Depois de X, a Marca da Morte e Pearl, Maxine encerra a trilogia de terror criada e dirigida por Ty West e protagonizada pela Mia Goth. Será que Maxine é tão bom quanto seus antecessores? Ou será que sucumbiu à maldição do terceiro filme? Vem comigo que está começando o Horrorpedia. A Mia Goth não era uma desconhecida quando estrelou X, a Marca da Morte. Porém, o filme e sua sequência Pearl, principalmente Pearl, transformaram a atriz numa superstar com uma base considerável de fãs por todo mundo, sobretudo aqui no Brasil, onde se referir à moça dizendo que ela é a neta da atriz brasileira Maria Gladys já virou até meme. E esse endeusamento a Mia Goth acabou gerando um hype em torno de Maxine e também uma grande expectativa. E expectativa é algo que precisa ser muito bem gerenciado, porque ela pode ser frustrante quando não corresponde àquilo que nós esperávamos. E por que que eu estou dizendo isso? Porque o quanto você vai gostar de Maxine vai depender do tamanho da sua expectativa. A trama se passa na Los Angeles de 1985, 6 anos após o massacre no Rancho do Texas, mostrado em X, a Marca da Morte. Depois de se tornar uma atriz conhecida, bastante popular na indústria de filmes adultos, Maxine Minx agora almeja conquistar o cinemão mainstream. E essa oportunidade surge quando ela consegue o papel de protagonista em The Puritan 2, um filmeco B de terror. A carreira da moça, no entanto, passa a ser ameaçada por um detetive particular que está investigando o seu passado e a presença nas sombras de um misterioso serial killer que vem causando pânico em Hollywood. Essa sequência destoa e destoa muito dos seus antecessores. Temos aqui uma obra muito anos 80, com todos os seus excessos, exageros e breguice característicos. E essa oitentização toda é algo presente tanto na forma quanto no conteúdo do filme. No campo audiovisual, assim como já havia feito em X, o Ty West entrega mais um slasher estilístico, só que agora, ao invés dos anos 70, emulando a década de 1980. O diretor estava tão comprometido com essa recriação que optou por utilizar câmeras e lentes daquele período. A fotografia trabalha bastante com luzes neon, vez por outra rola um split screen, a tela se divide para mostrar eventos simultâneos, o figurino é cafona e o que não falta na trilha sonora são hits daquela época. No que diz respeito à narrativa, alguns personagens são caricatos demais e falta coesão no desenvolvimento da história, principalmente no terceiro ato, quando o filme resolve pisar no acelerador para tentar juntar todas as peças e acaba não entregando uma conclusão satisfatória. A associação do vilão com o Night Stalker, o Richard Ramirez, um serial killer que existiu de verdade e tocou o terror em Los Angeles na década de 1980, tem um documentário muito legal sobre ele na Netflix, é outro deslize. Muita atenção, muito tempo gasto tentando fazer esse vínculo e aí também costurar com uma subtrama de seita religiosa e nada disso funciona. Pior, o verdadeiro vilão, que não é o Night Stalker, nunca soa verdadeiramente ameaçador, apesar de todo o gore que envolve os assassinatos. Além disso, o filme acha que está escondendo muito bem a identidade do assassino. No entanto, não precisa ser nenhum expert em suspense ou terror para sacar logo quem é o criminoso. Com a entrada do serial killer, a premissa, que antes estava concentrada em narrar a ascensão da atriz de filmes adultos que precisa lidar com seus traumas do passado enquanto tenta conquistar Hollywood, com a entrada do serial killer na história, a trama é obrigada a se dividir para dar atenção também ao misterioso maníaco e à investigação em torno dele. E essa ruptura, narrativamente falando, afeta bastante o ritmo e contribui negativamente para tirar o protagonismo da protagonista. E tome-lhe mais personagens por conta disso. Ao contrário dos longas anteriores, que foram feitos com pouca grana,
a A24 injetou dinheiro aqui e o que não faltam no elenco são rostos conhecidos. Infelizmente, a maioria deles é desperdiçado em papéis de pouca ou nenhuma importância. E aí chegamos ao ponto que mais me incomodou. Uma vez que o serial killer passa a escolher como vítimas pessoas próximas a Maxine, ela se torna uma suspeita e começa a ser investigada por uma dupla de policiais metidos a engraçadinhos. As piadinhas, os gracejos, esse tipo de humor me soou um tanto quanto deslocado. E voltando aqui à questão da expectativa que eu citei no início do vídeo, eu senti falta foi de umas putearias da história. E não no sentido gratuito, sabe? X e Pearl ofereciam um subtexto ácido que ironizava o conservadorismo e o moralismo característicos das épocas distintas em que eram ambientados. E Maxine passa indiferente, incólume a tudo isso, quando tinha um terreno fértil para plantar, visto que a sua trama é ambientada em meados dos anos 80, período em que a indústria X-rated crescia aceleradamente em decorrência do advento do VHS. A migração da protagonista do pornô para o mainstream acontece de modo muito rápido. Haviam muitas possibilidades dentro da história que poderiam ter sido exploradas ali, de como essas duas indústrias são bastante parecidas e de como elas podem ser bastante cruéis, principalmente no que diz respeito às mulheres, por exemplo. E tudo isso foi descartado, ignorado. Ah, Getro, mas aí seria um filme seu e não do Ty West. De fato, esse raciocínio não deixa de ter um pouco da minha expectativa. Porém, eu nem teria levado em conta essa possibilidade se o próprio Ty West não tivesse dito numa entrevista que a sua grande inspiração para Maxine foi hardcore no submundo do sexo do Paul Schrader de 1978, uma obra que eu curto pra caramba e que mostra o lado negro da indústria pornográfica naquela época. Havia muito potencial aqui. A sensação que fica é que tudo isso foi reprimido para atender às expectativas do estúdio. E olha que eu estou falando da A24, logo ela que é reconhecida por dar bastante liberdade aos seus realizadores. Enquanto fã de terror, me diverti pra caramba com as trocentas referências que West inseriu em seu filme. A Vestida para Matar e Dublê de Porco, do Brian De Palma, a Videodrome, do David Cronenberg, Psicose, do Alfred Hitchcock, entre outros longas-metragens, rola até um tributo ao giallo, o subgênero italiano que deu origem ao slasher. Porém, infelizmente, todas essas homenagens não são suficientes para cobrir as derrapadas de Maxine. O roteiro irregular, o ritmo fora de compasso em alguns momentos, o exagero em algumas atuações e o plot twist que beira a estupidez. Embora ajude a consolidar o star power da Mia Goth, se comparado com X e Pearl, Maxine fica abaixo e não entrega o final apoteótico que os fãs da franquia aguardavam e mereciam. Entretanto, se trocarmos a régua e levarmos em conta a safra 2024 de filmes de terror até agora, o longa-metragem do Ty West fica bem acima da média. Uma obra interessante, bonita de ver, que entretém apelando para a nostalgia. Obrigado por sua audiência. Lembre-se do like maroto e me seguir nas minhas outras redes sociais. Tchau e até a próxima!